Oi, bom dia, mudei para a roça, se inscreva nesse canal, dê um joinha. Olha para vocês o dente desse alho. Olha só, ele está com a mão suja de terra e olha o tamanho do dente desse alho. Gente, a gente está plantando esse alho aqui e plantando um que é a metade desse aqui, né? E vamos ver lá como é que vai ficar. Mas é isso aí, acompanha a gente aí nessa plantação. Vocês viram aí cada etapa, né? Nós limpando esse pedaço, fazendo esses canteiros, né? E por que que nós fizemos eles escorridos aqui e não virados? Justamente porque aqui, como nós moramos no morro, a tendência da água, e tem muita água, a tendência da água é descer e lavar, como ela lavou a nossa cebola. Aí o que que nós fizemos? Fizemos isso aqui, ó. Fizemos para a água passar no meio. A água passou no meio dele, no meio dos canteiros, e até o caminho da água aqui. E até o caminho da água aqui, ó. Passou no meio dos canteiros. Porém, não atrapalhou os canteiros aí. Olha como estão os nossos alhos. É, lembrando que só tem 2 semaninhas, né, que esses alhos estão plantados, né? A gente até ia fazer aí, nesse espaço vocês estão vendo, uma distância entre eles maior. Né? Porque é bom para a gente passar para colher, né? Mas a gente, como a gente fala que a gente vive de testes, então a gente entendeu, né, que isso aí é o suficiente. Né? Mas está assim, gente. Eu sempre falo para vocês que tudo aqui em cima é um desafio. Né? Porque primeiro que a gente mora num espaço, numa altura que passa muita água, né? E depois dessa avalanche de água que entrou aqui, que está entrando, né? E a gente não preocupa mais, que a gente, isso é para o bem nosso, o Senhor sabe o porquê. E até fiz o vídeo aí ao vivo para vocês, de tudo. Mas é isso aí, é como meu marido falou, né? Então aqui nós temos, nesse espaço, esses bem verdinhos aí, tudo é alho que está crescendo. A gente pretende plantar ainda naquele espaço ali, ó, alho. Desculpa. A gente pretende plantar ali também alho. Aqui, ó, esse espaço pra cá, nós plantamos cebola de cabeça. Porém, nós estamos fazendo o teste assim. Lá em cima, deixa eu virar aqui a câmera. Ó, aqui em cima são as 1000 mudas que plantamos, que nós perdemos parte dela, que a gente recuperou. Plantamos as mudinhas, tá? Aqui para baixo, nós plantamos, nesse pedaço aqui, ó, nós plantamos a cebola de cabeça. Eu vou chegar aqui para vocês terem noção de como elas estão. Também tem 2 semanas. É aquilo, né? Tudo é teste. Então, a gente plantou a cebolinha inteira, né? Adquirimos as cebolas menores. E vamos ver qual que vai produzir em qualidade melhor, tá? E lá dentro da horta, nós plantamos também a cebola cortadinha, né? Parte dela. Deixamos brotar e colocamos ali. Então, nós vamos ver qual que vai produzir melhor. Tá bom, gente? É isso aí o nosso videozinho de hoje, mostrando como se encontra a nossa plantação de alho, de cebola. Aí, pessoal. Eu fiz o vídeo para vocês, né? Eu coloquei aí no vídeo anterior, meu esposo plantando o alho, né? Que aqui eu não ajudei a plantar o alho, essa aqui é a obra só dele mesmo. Esse aqui que vocês estão vendo, ó, que já tá bem grande. Nessa fase aqui, ó, ele já tem 20 dias, olha o tamanho já, a altura que já tá esse alho, coisa mais linda. Tem 20 dias, né? Aqui, ó, vou entrar aqui na leira. Aqui são as cebolas que nós recuperamos, ó. Graças a Deus que a chuva tinha levado, né? E aqui para baixo, ó, foi onde eu plantei as cebolas inteiras, por causa dos testes que eu estou fazendo, né? Ó, vamos ver o que que vai dar, né? Mas elas já estão bem brotadinhas. Olha que bonito. Que também já tem uns 20 dias. E aqui, ó. Meu esposo plantou daqui para lá, ó, essas leiras todinhas aqui, ele plantou mais alho. Mas por que que plantou tanto alho assim? É verdade, nós plantamos bastante, gente. Graças a Deus. Vou ver se eu consigo
Vamos ver se eu consigo tirar de longe, mostrar de longe para vocês. Nós plantamos assim, porque como o nosso espaço é pequeno, nós vamos precisar desse espaço para plantar milho, aipim, como eu falo para vocês nos vídeos, né? Então, nós vamos precisar para isso, né? E aí, a gente vai ficar no mínimo 2 anos sem plantar alho, porque é só para nosso consumo. Então, essa quantidade de alho e de cebola que nós plantamos vai dar para no mínimo 2 anos, tá? Que aí a gente espera a terra com outra cultura, né? Descansar para voltar de novo com a mesma cultura. A gente tem que fazer o remanejo, né? Na verdade, de cultura. Porque senão a terra fica pobre de nutrientes com a cultura só. Mas é isso aí, gente. Olha que maravilha, né? Tá uma bênção de Deus isso aqui. Como eu mostrei, a gente está aqui, ó. A gente conseguiu capinar isso aqui tudo. Vocês estão vendo ali aquele mato bonito ali, foi o, né, a Marcela que eu falei. E tá assim. E lá longe, ó, nós já estamos fazendo os piquetes, né, de medição. Já fizemos todos os piquetes de marcação, né? Tá assim. Colocamos os demarcadores lá da casa dos bichos. Graças a Deus, né? Devagarinho a gente vai vencendo. Mas é isso aí, eu peço a vocês que inscrevam-se no nosso canal. Oi, mudei pra roça, a gente necessita da colaboração de vocês, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.